cara de boi. Eu acho que é o primeiro oi, cara de boi, que eu faço na minha vida que eu não levanto os braços, né? Quem me acompanhou no Instagram, tá ligado? Que eu fiz uma cirurgia, botei minhas tetas. Não estou peituda ainda, mas estarei. Então, eu não posso levantar o braço ainda. Ontem, eu fui assistir com a Ju o filme do Coringa. E até hoje ela tá brava comigo, porque eu praticamente obriguei ela a assistir, ela não queria. E ela achou muita matança, muito sério, muito pesado o filme. Mas eu amei. Agora, finalmente, eu vou fazer a minha versão da maquiagem do Coringa. Por que eu digo a minha versão? Porque eu não quero fazer ela totalmente fidedigna. De qualquer maneira, eu vou fazer uma versão um pouco mais feminina, um pouco mais uma Lady Coringa. E eu vou fazer bem devagarinho, então tenham paciência comigo, mas a gente vai fazer essa maquiagem ficar incrível. E como a gente vai usar umas coisas diferentes aqui, como clown e etc, a gente vai começar dando um trato na cara usando o meu novo Luna 3. Ah! Eu sou tão chique. O diferencial do Luna 3 é que você pode conectar ele ao aplicativo da Forio e ele vai te dizer o tempo certinho pra você massagear. Você pode controlar a velocidade pelo aplicativo. E aqui desse lado, tá vendo que tem esses zigue-zagues aqui, ó? É uma área pra você fazer massagem no seu rosto. E ele também, pelo aplicativo, te mostra certinho como fazer as massagens pelo rosto. Vou começar molhando o meu rosto. Agora eu vou molhar o meu Luna 3. Aplicar o sabonete. E começar. Eu me sinto um lenhador fazendo a barba. Agora, pra hidratar e fixar minha maquiagem, eu vou passar um pouquinho do Studio Fix. Então é só você botar aqui na frente do rosto. E espirrei pro lado errado, peraí. Aponta pro rosto no jeito certo. Espera secar. Pra pintar o meu rosto de branco, eu vou usar um clown da Color Make. E ele vem uma pastinha aqui dentro, que eu não consigo abrir direito. Ó, vem uma pastinha. Ela é bem dura. Por isso, eu vou pegar um pincel e eu vou molhar esse pincel na água antes de começar a aplicar no rosto. Então, eu molho aqui, tiro o excesso. E aí, eu vou pegar o clown e ele vai deslizar um pouco melhor. Antes de passar o clown, eu já tava esquecendo. Eu vou passar um primer pra ver se ele dá uma reduzida nos meus poros. Passa o primer que ele vai te ajudar com esse clown aí pro rosto ficar um pouco mais homogêneo. Não vai ficar igual uma base, né, gente? Mas vai ficar bom. Então, passei e aí a gente vai passando o branco. Esse clown é muito ruim, cara. Gente, se vocês têm alguma ideia de produto de maquiagem artística, me indica, porque eu sou péssima pra isso. Habilidade nós até tem. Agora, saber onde a gente compra o produto que é legal pra fazer a maquiagem artística, eu ainda não encontrei. Porque agora do Coringa é mais de boinhas, não precisa ficar tão exato assim, né? Então, tudo bem ficar essas marquinhas. Mas tem algumas maquiagens que elas têm que ficar 100% branca e não fica. E sempre, sempre craquela muito. Então eu tô, tipo, muito atrás de algo que eu consiga fazer uma pele branca, branca. Mas que não seja isso aqui, né, gente? Porque, pelo amor de Deus. Mas eu vou tentar passar uma esponjinha depois e ver o que acontece. Gente, eu fiz uma pequena pausa aqui pra fazer, pra tentar cobrir minha sobrancelha. O Renato, que é o editor, me ajudou a cobrir minha sobrancelha. Porque meus braços já estão doendo. Por que que eu não filmei essa cobertura de sobrancelha? Eu sou trouxa. Porque isso vai estar no próximo vídeo. Na verdade, eu já mostrei como cobrir a sobrancelha no vídeo da do It. Do It eu ensinei. Então foi a mesma coisa que a gente fez. Só que ele me ajudou aqui. E aí a gente saiu aqui dessa cadeira, por isso que a gente acabou não filmando. Eu tô achando que por cima desse clown branco, pra não perder todo esse trabalho que eu tive na sobrancelha, eu vou passar uma base de um tom um pouquinho mais claro que a minha pele. Vocês viram, gente? Quando vocês erram na maquiagem aí, vocês ficam... Ai, eu não nasci pra maquiagem! Acontece nas melhores famílias. Todo mundo erra na maquiagem, a gente tem que apagar e começar a fazer tudo de novo. Só que no caso, eu não vou apagar e começar a fazer tudo de novo. Eu só vou cobrir com base mesmo e torcer para dar certo. Vou usar essa base aqui da Vult, que é a base mais clara que eu tenho aqui em casa. Na verdade, eu tinha uma outra base que era muito clara que eu tinha comprado na AliExpress. Só que ela era extremamente clara mesmo e ia servir como uma luva agora. Só que, sei lá, eu acho que ninguém no universo tem a pele tão clara igual era aquela base. Só a Paty, por isso eu dei a base pra ela e agora eu não tenho mais. Então eu vou passar um montão de base aqui e depois eu tento deixar a pele um pouco mais clara usando um corretivo branco da Bruna Tavares, esse aqui. Então vamos tacar a massa corrida na cara e ver o que acontece, né, gente? Era pra ser fácil, não é tão fácil assim, não. Ou é eu, né?
Parece que quanto mais a gente tenta consertar, mais cagado fica, né? Mas beleza. E eu nem alcanço direito aqui, ó. Tem que abaixar a cabeça pra fazer. Olha, qualquer pessoa no meu lugar já teria desistido, sabia? Mas a gente é perseverante. E o bom de maquiagem é isso, que mesmo dando errado, a gente pode lavar depois e a vida segue. Por isso que a gente não pode ter medo de maquiar, não, gente. A gente tem que maquiar mesmo, errar, depois faz de novo, daí vai tentando. Nossa, isso me fez lembrar das minhas primeiras maquiagens no canal. Que grande porcaria. Mas a gente vai evoluindo, né? E aí, de vez em quando, dá errado de novo. Só pra relembrar dos velhos tempos, pra gente não perder o costume. Nossa, tá ficando muito manchado. A culpa é toda do Renato. Joker tá fazendo piada com a minha cara hoje, não é possível. Ah, entendeu? Ah, entendeu a piada, né? Bate aqui. Não dá. Bate aqui. Não dá. Ela fica zoando com a minha cara. Tá bom, vamos seguir em frente. Fizemos o que podia fazer, vou esperar secar essa base agora. Tava melhor branco, não devia ter pintado de cor. Dá like, é uma esperança pra você conseguir. É isso, gente. Vamos dar like nesse vídeo. O like de vocês é uma esperança pra essa maquiagem dar certo. Então dá like nesse vídeo. Então eu tô transferindo a responsabilidade pra você. Se você não der joinha nesse vídeo, a culpa foi tua que a maquiagem não deu certo. Vou passar um pó translúcido em cima pra... Sei lá o que eu tô falando. Preciso compartilhar um negócio com vocês. A Juliana, ela é muito chata pra me emprestar a roupa dela. Só que agora ela não tem opção. Porque eu não posso usar as camisetas, daí eu tenho que ficar usando as camisas dela. Daí, em vez dela cuidar, porque eu tenho poucas camisas, ela tá sujando. Ela não tem poucas camisas, não você tem. Você usou todas já. Você tem um guarda-roupa inteiro, um caminhão de camisa. E não tem mais nenhuma depois dessa. Vai ficar sem roupa. Eu vou fazer uma filmagem do seu guarda-roupa com as suas camisas. Tá vendo, gente, como reclama? Ok, eu não ia fazer isso, mas já que a gente tá aqui, já que já tá assim, eu vou fazer um contorno básico. Já que a pele não tá, tipo, branco, vamos contornar isso aqui, né? Pra ver se a gente deixa com um pouco mais de saúde. Então tá, vamos fazer esse olho aí. Vou usar Creme Color Face Body Paint da NYX. E aí eu vou pegar um pincel um pouquinho menor e vou primeiro fazer o traçado de onde eu quero que fique o meu desenho do Coringa. Vai sair aqui da sobrancelha, um primeiro. Aí o outro vai sair aqui do outro canto da sobrancelha. E o outro vai ficar aqui em cima. E aí eu faço aquela brincadeira de ligar os pontinhos, sabe? Então eu ligo um pontinho no outro. E a mesma coisa eu vou fazer aqui do outro lado. Aqui na parte de baixo, eu vou fazer um pontinho aqui bem no cantinho do meu olho. E outro passando um pouquinho do cantinho do meu olho. E um aqui abaixo, bem no meio da minha bochecha. E a mesma coisa, ligar um pontinho no outro. Vocês acham que eu não observo tudo? Que eu fico só segurando o cabelo da princesa? É, aqui em cima, mano. Mas eu só queria dizer que... O que que essa garota tá pensando? Ai, complicado é que qualquer coisinha que a gente faz, o braço da gente já cansa de um jeito, porque tá tudo cortadinho aqui. E aí eu fico levantado, fica pesando. Parece que pesa umas 3 toneladas. Mas é isso, né, gente? Vida que segue. Vamos tentando. Agora que eu fiz a parte cremosa aqui da minha sombra azul, eu fiz esse escorrendinho aqui, ó, da lagrimazinha dele. Eu vou selar tudo com uma sombra azul do mesmo tom, pra ela não ficar borrando mais que isso. E pra gente ver se a gente deixa ela um pouquinho mais uniforme. Então é só você pegar a sombra azul e ir dando batidinhas aqui em cima. Aí você pega mais sombra e dá mais batidinhas. Aí com o meu pincel eu vou dar umas borradinhas aqui com a sombra, levanta pra cima. Pra não ficar muito certinho, que a ideia da gente é deixar mais borrado mesmo. No final das contas, o azul inteiro cobriu minha sobrancelha. E eu nem precisava ter me dado tanto ao trabalho de cobrir a sobrancelha tanto porque ficou azul em tudo. Não fez diferença nenhuma. Agora, gente, eu vou fazer uma parada que não tava inclusa na maquiagem do Coringa. Mas eu vou fazer porque eu quero. Porque eu vou fazer um delineado gatinho porque eu não sou obrigada. Sabe aquela coisa, não sou obrigada? Não sou obrigada, então eu vou fazer um delineado. As minhas veias debaixo da língua combina com a cor do meu olho aqui. É. Legal, né? Agora eu vou passar um lápis de olho preto embaixo aqui na linha d'água pra não ficar esse detalhe aqui. Pra gente dar uma coisa um pouco mais trevosa, né? Um pouco mais assassino em série, né? Então vamos lá. E eu venho passando esse lápis dando uma borradinha pra baixo, tá? Então já vai acertando ali, ó, os cílios inferiores pro preto se mesclar com o azul de baixo. Tana. Cílios postiços que não fazem mal a ninguém. Só os meus cílios naturais, porque daí eles ficam nascendo menos e ficam quebradiços. Mas a gente não vive sem cílios postiços do mesmo jeito, né? Então vamos colocar aqui.
Agora, do mesmo negócio azul que eu passei aqui da NYX, eu vou usar um vermelho. E eu vou fazer minha sobrancelha aqui em cima. A sobrancelha bem arqueada. E vou fazer a boca. Eu acho que agora a gente vai ficar com um pouquinho mais de cara de coringa. Achei tão lindo. Eu poderia casar com isso aqui. Ah, tá ficando bom até. Ai, meus braços doem tanto, gente. Não é fácil a vida de operada, não. Pra dar um detalhe aqui no meu nariz, uma cor diferente, tô usando o batom vermelho Arrasane da Mahave, porque ele é um pouquinho mais escuro do que o vermelho que eu usei da NYX. Então ele vai dar um acabamento legal. E agora, a boca. Parte mais esperada do dia. E a boca de baixo vem bem de baixo. Então é quase aqui, ó, na meia do queixo aqui, ó. Usar uma esponjinha e uma sombra de um marrom um pouquinho mais frio e também meio cor de cocô de galinha. E eu vou dar umas batidinhas aqui, ó, pra dar aquela sujada assim, ó, sabe? Porque a maquiagem, ela não é tão limpa. Ah, falta uma coisa, falta minha máscara de cílios. Máscara de cílios é importante, eu não posso ser um palhaço sem máscara de cílios. Tô pensando em que eu sou que tipo de palhaço. Passa minha máscara de cílios. E agora, para fechar com chave de ouro, vou fazer um truque de mágica. Porque eu sou palhaço, não sou mágico, mas eu faço truque de mágica. E é um, é dois, é três e... Tana! Essa é a pior peruca que eu poderia ter encontrado. Mas normalmente eu teria pintado meu cabelo de verde. Só que duas coisas. Uma, que eu não consigo levantar o braço pra cuidar do meu cabelo. Segunda, que eu não consigo levantar o braço pra lavar o meu cabelo depois do verde. Terceiro, que eu vou gravar uma outra maquiagem daqui a pouco. Então eu sou um coringa cacheado. Pelo menos meu cabelo tá brilhante. Não tem o que reclamar. Em vídeo normal eu teria feito uma dancinha para acabar. Mas não tô podendo. Crianças, hoje aprendemos que, por mais cagado que seja o começo, no fim tudo pode piorar. É isso, tchau!